Há muito tempo, antes do amor ser uma história de flores, ele foi uma guerra de poder. E no coração dessa guerra estava ela, Hera, a rainha dos deuses. Bela como o amanhecer, orgulhosa como o trovão, e tão temida quanto ao próprio Zeus. Sua presença fazia o Olimpo tremer. Não por força, mas por autoridade. Hera não precisava levantar a mão para dominar, bastava apenas o seu olhar. Mas quem era de fato essa deusa que moldou o destino dos deuses e dos homens? Uma vítima da infidelidade do marido? Ou uma guardiã da ordem divina? Hoje você vai descobrir a verdadeira história de Hera, a deusa que amava com intensidade e punia com fúria. Muito antes de se tornar a majestosa rainha do Olimpo, Hera nasceu em uma era de gigantes, filha dos titãs Crono e Reia. Ela veio ao mundo em tempos de guerra, quando o poder dos deuses ainda era uma chama nascente no caos do universo. Mas o seu nascimento não foi uma celebração. Seu próprio pai, temendo perder o trono, engoliu todos os filhos, e Hera foi uma das vítimas desse destino cruel. Anos depois, o mais jovem deles, Zeus, escapou da fome de Cronos e liderou uma rebelião épica. Quando o Titã foi derrotado, Hera e seus irmãos foram libertos das entranhas da escuridão. E assim, Hera surgiu, não como uma vítima, mas como uma força primordial. Seu renascimento simbolizava o equilíbrio, o fim da tirania dos titãs e o início da era dos deuses no Olimpo. Mas, por trás dessa nova ordem, algo maior começava a se formar. Um laço entre Hera e Zeus, um amor divino destinado a moldar tanto a glória quanto ao caos do Olimpo. Com a queda dos titãs e a vitória dos novos deuses, o Olimpo enfim encontrava sua ordem. No topo reinava Zeus, senhor dos céus e dos trovões. Mas até os deuses mais poderosos sentiam a ausência de algo, ou alguém. E foi então que ele voltou seus olhos para Hera, a mais bela e sábia entre os deuses. Conta-se que para conquistá-la, Zeus se transformou em um cuco e buscou refúgio em suas mãos. Comovida, Hera acolheu a pequena ave. E naquele gesto de compaixão, o deus encontrou sua chance. Quando ela descobriu o disfarce, já era tarde demais. Hera, envergonhada por ter caído no truque de Zeus, aceitou o seu pedido. E assim, os céus se encheram em festas. O casamento de Hera e Zeus foi celebrado com ouro, música e bênçãos de todos os deuses. Mas o que começou como amor logo se tornou tormenta, pois Zeus, o rei dos deuses, também era o senhor dos desejos, e sua infidelidade não tardaram a ferir o coração de Hera. E foi então que ela revelou sua verdadeira natureza, não apenas uma deusa do matrimônio, mas uma força da justiça e do orgulho. Hera passou a ser temida, não por sua crueldade, mas por sua inabalável defesa de lealdade e da honra. Cada traidora, cada amante de Zeus sentia o peso de sua fúria divina. E ainda assim, por trás da ira, havia algo profundamente humano. A dor de quem a amava demais e se via atraída pelo próprio Deus dos deuses. Hera se tornou então o símbolo da mulher que enfrenta a deslealdade com força, da deusa que transformou sua dor em poder. Isso porque, acima de tudo, Hera não era apenas uma sombra de Zeus. Era seu igual. E no trono dos céus, onde o trovão ecoa e as nuvens se curvam, o seu nome ainda ressoa. Hera, a rainha eterna do Olimpo. Durante séculos, os gregos ergueram templos em sua honra, não apenas como a esposa de Zeus, mas como a protetora do casamento, da família e da ordem divina. Hera representava o equilíbrio entre o amor e o dever, entre o poder e a compaixão. Seu nome era invocado em rituais de união e fidelidade. Quando os mortais juravam amor eterno, era ela quem pedia bênção. E mesmo quando punia, a deusa Hera não fazia por maldade, mas para preservar a justiça divina, o elo sagrado entre os deuses e os homens. O pavão, seu animal sagrado, era mais do que um enfeite. Era o reflexo de sua onisciência, o olhar que tudo vê. Cada pena, um lembrete de que nenhuma ação passa despercebido diante dos deuses. Hera, sem dúvida, não era perfeita. Era orgulhosa, temperamental e até vingativa, mas também justa, protetora e leal àqueles que honravam suas promessas.
Ela simbolizava o lado humano dos deuses, a emoção que move ao cosmos, a força que dá sentido à lealdade e ao amor. Mas com o passar dos séculos, sua imagem foi sendo deturpada, reduzida ao estereótipo da esposa ciumenta. Mas a verdade é que Hera foi, e ainda é, o arquétipo da soberania feminina, a guardiã da harmonia e da honra. E talvez por isso, até hoje, o nome de Hera ecoa não apenas nos mitos, mas dentro de cada mulher que luta por respeito, justiça e amor verdadeiro. Mas o legado de Hera vai muito além dos altares da Grécia. Ele vive na forma como entendemos a força, o poder e a dignidade. E é isso que descobriremos na conclusão dessa jornada divina. No fim, Hera não foi apenas a esposa de Zeus, ela foi o coração pulsante do Olimpo, o símbolo da fidelidade, da força e da realeza. Enquanto outros deuses se guiavam pela paixão, Hera se movia pela ordem. E mesmo quando o amor se transformava em dor, ela nunca deixava de ser soberana. Talvez essa seja a maior lição de Hera. O verdadeiro poder não está em dominar, mas em permanecer firme diante do caos, em manter-se em pé, mesmo quando os trovões mais fortes tentam te derrubar. A história de Hera nos lembra que o amor, a lealdade e a justiça são forças divinas, e que mesmo os deuses mais poderosos carregam corações que sentem, sofrem e resistem. Mas e você, o que acha de uma deusa que amou, lutou e impôs respeito mesmo aos deuses? Deixe seu comentário e conte qual outro deus ou deusa do Olimpo você quer ver aqui no canal. Se gostou desse vídeo, curta, compartilhe e se inscreva, porque no nosso próximo mergulho mitológico, o Olimpo vai revelar segredos que nem os deuses ousam contar.